Olá, internauta da TV UH News. Estamos no ar com mais um Papo Direto. Hoje recebendo a presença aqui do amigo Wilson Ramon Galeano, também muito conhecido como Galeano. E o Galeano hoje vai falar para a gente sobre a Quarta Verde. Muita gente nem sabe do que significa. E ele vem aqui nos estúdios da TV UH News para explicar para a gente esse movimento aí de motociclistas ou motoqueiros, como algumas pessoas tratam, sobre o Quarta Verde. Olá, Galeano. Olá. Então, Galeano, eu queria saber, explica pra gente aí, pro internauta que tá em casa, o que é Quarta Verde, o que é esse nome aí que muita gente fala e tem gente que não sabe o que significa. Quarta Verde trata-se de um evento voltado para motociclistas, enfim, e para quem gosta de motociclismo, de manobras e moto, carros e também de som automotivo. Esse grupo normalmente fazia os seus eventos nos altos da Afonso Pena. E claro que isso atingia muita gente e infringiam muitas regras de trânsito, sobretudo. E como a gente já fazia alguns eventos de motos, né, dentro do nosso motoclube do Free Road, e também o Cláudio com os Fiéis do Asfalto, que é o nosso parceiro lá, acabaram nos procurando para fazer um evento organizado e dentro de uma arena com segurança. Mas, Galeano, me diz uma coisa, você está me falando de motocicleta, som automotivo, o que, que tem a ver Quarta Verde? Então, na verdade, esse nome surgiu exatamente por conta da para não saber o que é. Isso, da clandestinidade que o evento era. Uhum. Esse pessoal, eles passavam mensagens por telefone ou por e-mails. Mas por que clandestino? Porque eram feitos nas ruas. Campo Grande não oferece um espaço para isso. Mesmo sendo uma capital, infelizmente o poder público não oferece essa lugar. Isso o que, que são realizados esses eventos? São manobras? São shows? Tem manobras do modo geral, mas acontece também apresentações de equipes profissionais. Muitas delas que nasceram dentro do Quarta Verde, nasceram dentro da Afonso Pena. Pilotos aqui? Aqui de Campo Grande, inclusive nós temos atrações internacionais que nasceram dentro do Quarta Verde. Ah, legal. Depois, quando nós organizamos o evento e fomos para o Parque de Exposições, nós poderíamos ter mudado o nome. Mas não quisemos inventar a roda, né? Já tinha o nome de Quarta Verde, mesmo que fosse na clandestinidade, para fugirem da polícia, da ação do poder público. Então eles passavam a mensagem de Quarta Verde, vai ser na Ossa Afonso Pena, vai ser no Indo Brasil, na saída de Cuiabá, na saída de São Paulo, na Pedreira. Eles sempre encontraram espaços alternativos para praticarem suas manobras. Então, quando nós fomos para o Parque de Exposição, nós mantivemos o nome, até para facilitar a comunicação. E por que não está mais no Parque de Exposição? Na verdade, não é só o Quarta Verde que saiu do Parque de Exposição, né? Todos os eventos saíram do Parque de Exposição. A promotoria do meio ambiente proibiu qualquer tipo de evento no Parque de Exposição. E não ofereceu nenhuma alternativa para esse público. E não é só para o motociclista, não é só para quem gosta de manobra de carro ou de som automotivo. O público do sertanejo, o público do pagode, do samba, do carnaval. Aliás, Campo Grande não tem uma arena de eventos, não oferece nenhum espaço desse. Mesmo os eventos que acontecem no Parque das Nações Indígenas, é proibido. Abre-se exceções, mas não pode. Raras exceções. Raras exceções. E como vocês estão fazendo agora? Onde está acontecendo o Quarta Verde? No autódromo. Nós conseguimos levar para o autódromo, nós fazemos lá uma edição por mês, com exceção no mês de agosto, que teve duas edições, uma no dia 5 e outra dia 19. E então, todo mês nós fazemos uma edição no Quarta Verde. E como é o público desse evento? Quantas pessoas, mais ou menos, comparecem? De 3 mil a 4 mil pessoas por evento. E motos? 1.500, 2 mil motos por evento. Aí vem mais o público do som automotivo, mais o público dos carros de manobra. A gente atinge um nicho de aproximadamente 4 mil pessoas. Então, galera, no início você havia dito essa questão que os titanzeiros eram os apaixonados pelas motocicletas de baixa cilindrada. Agora já não está tão separado isso. Como é que é?
Como é que está acontecendo na verdade, agora? Na verdade, no Museu Afonso Pena, nunca houve essa separação, né, de pequena cilindrada, maior cilindrada. Ali era um espaço alternativo que todo mundo ia. Né? Não tinha custo nenhum de entrada, não tinha organização nenhuma, não tinha segurança nenhuma, então todo mundo ia. Aqueles que gostavam de fazer borrachão, de fazer wheeling, independente da cilindrada da moto, praticavam esse esporte. E, claro, que correndo riscos de serem atropelados, caírem tombos e não terem como ser socorridos na hora, e até mesmo atropelar alguém, como aconteceram no passado. E ali aconteciam, inclusive, os rachas, né, na Afonso Pena. Hoje, acontecem os rachas, né, no autódromo, tem os rachões todos organizados também, o Marquinhos... Com toda a segurança, então, equipe de socorro, socorristas, todo... Com UTI, tudo com socorro. Dentro do nosso evento não tem arrancadão, nós não fazemos. Isso quem faz é o Marquinho, que ele faz o arrancadão MS. É também um evento muito bem organizado pelo Marquinhos, que há muitos anos organiza esse evento. Também acontece no autódromo. Legal, então, legal, galera. A Verde trabalha só com manobras mesmo. Nós vamos continuar falando sobre esse assunto no próximo bloco. Aí eu vou querer saber de você como é feito, se vocês utilizam a internet na divulgação disso, mas é já já, após os nossos comerciais.